Olá pessoal, eu estou aqui em Baipendi, no sul de Minas Gerais. Estou aqui numa comunidade, numa ecovila. Aliás, são duas ecovilas. Vim a convite do pessoal aqui para conhecer um pouquinho mais de perto o trabalho da Rizomar, que eles estão tentando implementar uma forma diferente, né, de fazer essa migração da cidade para o campo, né? O que eles têm de diferente? Pois é, isso que eu vim conferir aqui com vocês. É, já faz uma semana que eu estou aqui, 10 dias, não me lembro mais. Eu vim só filmar, mas eu acabei participando de muitas atividades deles. Foi muito bom eu ter ficado aqui vários dias. Eu estou hospedado aqui nessa casa que vocês estão vendo aqui. Uma casa antiga que tem 5 quartos, 5? Não, acho que tem até mais. E ela recebe as pessoas, né, que estão fazendo esse estágio de transição. E as pessoas interessadas, né, vim participar desse projeto dessa ecovila. E essa casa é muito gostosa, ela é antiga, né, e tem um fogão a lenha, tem uma cozinha grande, tem uma sala grande, e os quartinhos são pequenos. O meu quarto é pequenininho, vou filmar para vocês também, para vocês verem. Ó, meu quarto é esse aí. E foi um desafio para mim, né, porque eu vim pensando que eu ia filmar, eu ia ficar no bem bom, mas acabou que eu encontrei diversos desafios que fizeram muito bem para mim. E que também é parecido com os desafios que as pessoas que estão fazendo essa chegada aqui na zona rural, né, elas encontram também, né? Porque você sai do seu espaço de conforto, querendo ou não querendo, a cidade está ruim, mas você está procurando uma coisa melhor. E nem sempre o melhor é o mais fácil, né? Então é isso exatamente que eu estou tendo que me deparar. Eu cheguei, a casa, ela é uma casa um pouco antiga, né? Já tem, é muito velha. O lugar que eu encontrei, eu pensei assim, puxa vida, mas tem morcego aqui, tem cupim, né? Tem aranha, tem isso, tem aquilo, não é tão bonito igual eu tinha imaginado, né? Como é que eu vou passar a noite nesse colchão aqui que não é tão macio? Mas acabou que eu passei uma das melhores noites dos últimos tempos, porque é silencioso. Agora vocês estão escutando um aviãozinho aqui, mas aqui não faz barulho. E à noite é tudo escuro, porque não tem vizinho. Então, assim, eu percebi, né, que eu via coisas difíceis. Onde eu via dificuldade estava o meu crescimento. Inclusive na coisa de fazer a comida, da vida comunitária, né? Ela tem desafios grandes, mas também tem benefícios grandes, que traz muito crescimento para a gente. E eu estou passando por isso agora, nesse momento. Quero agradecer o povo aí que me convidou para vir aqui, que está fazendo bem para mim também. Eu estou pegando na enxada todo dia, estou caminhando, fazendo longas caminhadas, isso está sendo muito legal. Estou comendo nos horários que não são os habituais meus, né? Estou seguindo o fluxo com a turma aí, embora a gente tenha muita liberdade, eu podia fazer a comida do meu jeito, mas eu estou preferindo participar junto com a turma. Então, eu fiz vários vídeos, né, com as pessoas. Como sempre, eu conto a vida das pessoas para elas falarem um pouquinho sobre o que é essa nova tentativa, né, de viver no campo. E segundo eles, são com práticas regenerativas. Regenerativas em todos os sentidos, né, da natureza, das técnicas de construção, e do próprio ser humano, no fim da história, né? E assim, eu entrevistei algumas pessoas, que vocês vão ver aí, e para cada pessoa eu abordei de um jeito, né? Um foi a casa, o outro foi o trabalho, o outro foi a história de vida,
E aí vocês vão ver, vai sempre aparecer no início, agora, na sequência, o que que nós vamos ver. São duas comunidades, a Mauê e a Jurema. Então convido vocês a viverem comigo um pouquinho dessa aventura muito gostosa aqui no sul de Minas. Vem comigo. Tá filmando também? Eu filmei um pouco. Vou mostrar sua casa então. Bora. Nossa, isso aqui eu vou ter que fazer o reboco de novo, porque. Ah, bom, agora já que você comentou, Mas então não vai você fazer. rebocou com palha também, junto com. O reboco grosso sim vai palha picada, mas aí esse reboco fino já não. Vai bastante areia. Tem duas partes de areia para uma de argila. Vai cal também. Foi até um pouco de grude. Que é grude? Que é tipo uma cola feita com Polvilho polvilho. de mandioca? Isso. Ah, legal. E o último reboco que você falou que não tem, que não tem a palha, o que que tem dentro dele? Então, duas partes de areia. Ah, é esse que você estava falando? É, esse é o reboco fino. Ah, é o fino. Além disso, depois é duas camadas de tinta, que é a tinta natural também feita com grude de polvilho e a própria argila daqui. A cor é a própria cor da terra daqui mesmo. Uau. Vamos ver, vamos descobrir aqui qual que é a chave. Ô Nath, você não tá morando aqui ainda não, né? Ainda não. Não. Ainda tá no processo de obra, né? Mas já tá quase, sim, tá quase dando para habitar. Essa porta é reaproveitada, né? Sim, tudo foi de demolição, portas, menos essa aqui é a porta nova. Ok. Quem que vai morar nessa casa aqui? Eu tô Eu perguntando para saber como você dimensionou ela, né, no projeto. projetei essa casa para mim, só para mim. Mas acho que é isso, ela fica, né, eu acho que o limite talvez seja duas pessoas. Duas pessoas. E aí, assim, vai Duas ter essa pessoas que se dão casa, bem, né? duas pessoas se dão bem. Oh, com certeza. E tem uma boa convivência. Mas aí, para além dessa casinha, né, a ideia é também fazer outras pequenas construções para fora. Então, vai ter um ateliê ali fora, que tem uma cava feita no barranco. E aí, já estou mudando de ideia, já querendo fazer um estúdio de música dentro do barranco ali. E outros espaços, assim, até mesmo futuramente pensar em construir uma casa um pouco maior e essa aqui ser uma casa de apoio, uma casa de hóspede. É, mas tem um limite, né? Acho que é 300 metros quadrados de área coberta, é isso? Isso. Ih, mas É. ainda tem. Essa Essa aqui é aqui, bem pequenininha. Ela tem, acho que, de 60? área 25, 30 no máximo. 25, 30? É. Uau! Não parece. Considerando a varanda também? Não, tirando a varanda. Que aí a varanda não é área impermeabilizada, então. Ah, é área impermeabilizada. É, por exemplo, isso aqui está impermeabilizado no cimento. Então, isso aqui conta, né? Entra nessa Mas olha conta. que interessante. Então, se o seu chão fosse de terra batida, e daí? Não, aí não dá porque tem telhado, né? O telhado não Então, deixa. mas ali também tem telhado e tem madeira. É mesmo, hein? É. Então, É, é uma questão, né? é uma questão. E você deu palpite no projeto ou você pediu como você queria? Como é que foi? Sim. Sim, eu fiz em conjunto, assim. Eu já tinha, né, uma ideia pré-definida. E aí eu já levei o desenho para a arquiteta. A arquiteta ajudou, é uma arquiteta amiga, né? Também mora aqui na região e é permacultora também. Então ela me ajudou até a fazer o planejamento permacultural do terreno. E fez o projeto, né, da disposição do ambiente todo, porque considerando que é uma tiny house, né, uma casa menor, então ficou muito bem projetado, fica com essa sensação de ter espaço, né, não, nem parece Sim. tão pequeno. Legal. Eu vi que você construiu muito com terra ou quase todas as. Toda, Todas tudo, são com terra. tudo é terra daqui, do Você próprio terreno. fez o paliteiro de eucalipto, né? Quando você fez a estrutura de A eucalipto. estrutura, isso, Eu estrutura não toda de reparei qual é a eucalipto. telha. Qual que é a telha que você usou de barro? É telha de barro, É. cerâmica Você mesmo. sabe o nome Telha dela? romana. Romana. Essa foi romana. Tá. E aqui é uma telha de fibra de vidro, né? E eu optei por ser uma telha que possibilita entrar bastante luminosidade para casa. Apesar de que tem também essa questão de que fica quente, né? É, ela vem na minha próxima pergunta, e a temperatura, né? Aqui no deck acaba ficando quente, mas isso é positivo para período do inverno. Vai ser ótimo. Sim. Mas aí também a ideia é eu vou plantar e as árvores vão crescer e acho que a tendência também é refrescar nesse período do verão.
Então, vamos falar seu nome e de onde você veio, o que você está fazendo aqui, como você chegou nesse lugar. Vamos, vamos. Nós estamos aqui em Baipendi, no Mauê, né? Isso, na comunidade Mauê. Comunidade Mauê. E você Eu é? sou a Natália. Eu cheguei aqui através de ter visto um podcast do Vitor e do Jerome, que fazem parte da Rizomar, né, que é essa ONG que faz a facilitação para a criação de comunidades. E na época eu já estava procurando, assim, já queria me engajar num projeto comunitário, estava procurando terras, procurando uma região que pudesse me identificar e projetando, né, essa vida no campo. E eu morando em São Paulo, totalmente urbana. Qual que era o seu trabalho lá? Ou ainda é? Ainda está no processo, né? Eu trabalhava como designer numa consultoria, né, que é um ambiente bem corporativo. E aí, com a pandemia, tudo se tornou remoto, então isso também viabilizou, veio muito bem a calhar, né, para esse momento. Então, eu continuo trabalhando como designer, só que daqui. E aí, enquanto você não vem para sua casa, você tá lá na sede, é isso? Eu morei bastante tempo, eu fiquei quase 2 anos morando na casa sede, e agora eu tô morando em Caxambu, eu aluguei um Ah, você cantinho alugou em para mim. Caxambu, tá. Isso. Aí eu optei por isso, para poder ter um pouco mais de privacidade, né, um pouco mais de estar próxima da cidade, e na cidade também me engajando com várias coisas do território aqui, Que a sua intenção também já era. no âmbito cultural, que a gente tem lá no em Caxambu um espaço cultural que é facilitado coletivamente, né, por É um onde a grupo, gente vai amanhã? onde a gente vai amanhã, Como é que chama lá? o Espaço Zambo. Zambo, é. Isso. Então é isso, eu faço parte de um grupo de coco lá, né, de samba de coco, várias mulheres, e aí isso tem me nutrido muito, né, então eu escolhi estar um pouco mais próxima lá, por enquanto. Enquanto a casa está em obra, que é um processo caótico, assim, né, um pouco cansativo, desgastante. E por que que você optou por uma coisa mais comunitária ao invés de comprar sua terrinha e construir a sua lá? Sim. Você já tinha isso claro? Como é que foi? É, não, isso. Eu não, acho que eu nunca considerei, né, comprar sozinha uma terra e ficar me isolar sozinha no meio do mato, nunca foi ideia. O que eu projetava era realmente ter uma vida comunitária com essa possibilidade de ter vida social, pessoas com quem eu me identifique, pessoas que têm princípios, valores parecidos, e poder impactar positivamente no território, né, de alguma forma também. O projeto está conectado com regeneração, isso é coerente também com as coisas que eu acredito. Ô, Nath, mas isso, quando que nasceu em você? Quando que você tem memória disso ter começado? Ah, Já é de criança, já é da sua família? De onde que vem isso aí, esse tá. desejo? Olha, eu acho que eu sempre tive assim uma alma de artista que demorou também para eu ganhar clareza a respeito disso. Mas acho que vem de um processo de que eu tive que me colocar, caminhar de uma forma muito autônoma para buscar autonomia financeira, principalmente. E aí eu acabei caindo, né, nesse lugar do corporativismo, né, de trabalhar para empresas e tal. Isso, uma hora, começou a me fazer muito mal. Né, ia fazer mal, principalmente para esse lugar, para essa alma artística. E aí eu falei, bom, como é que eu. Existem outras possibilidades de viver, né, de habitar no mundo, que eu pudesse ter mais tempo livre, que eu pudesse fazer outras coisas, né, que não me dedicar todo o meu tempo para uma instituição. E aí eu fiz um PDC, que aí foi o mind-blowing. E fala o que é PDC, que tem muita gente que não Ah, conhece. sim, o PDC é o curso de Design em Permacultura. E a partir daí, o PDC, ele é uma experiência muito de despertar, né? Que você conhece, formas de autonomia energética, de ter autonomia energética, de entender a importância também de se engajar de forma comunitária, coletiva, no sentido de ganhar, inclusive, mais resiliência, né? E habitar o planeta, né? De uma forma com mais qualidade de vida. E aí, a partir do PDC, me Você viu que era despertou. Eu possível? falei, nossa, é possível, dá para viver de outra forma. Foi por aí. Então, e o seu sustento, né? Porque você tá nesse momento agora que você trabalha lá e tá aqui, né? Você se vê não trabalhando pra lá? Me vejo. E você já tem Essa é a ideia. clareza do que você vai fazer?
Mais ou menos. Ah, já. Acho Pelo que menos já. o desejo, a vontade. É, são várias coisas. É. São várias coisas. A vontade de fazer várias O coisas. que que você vê como alternativa? Porque eu imagino que deve muito. Uma das questões básicas para as pessoas é assim, como eu vou Como que tirar meu eu sustento vou. nesse lugar que não tem emprego, não tem trabalho, né? É remunerado, né? Como na cidade. Sim. É, esse caminho, né, de fazer essa transição também para um lugar de mais autonomia para uma pessoas como eu, que também estão, acho que, acostumadas a trabalhar para instituições e a receber aquele mesmo salário, né, todo mês Garantido, né? garantido. Eu É. imagino que, assim, vou dizer por mim, né, acho que não é um processo muito simples, não é um processo tão fácil, implica em a gente abdicar e enfrentar, assim, alguns medos Você teve nesse questionamentos ao longo sentido. do percurso? Há muitos, muitos, Fique muitos. livre para falar tudo que você quiser aí. Mas a ideia, desde que eu cheguei aqui, né, era poder usar. Aqui tem uma boa área de plantio, que eu quero poder plantar frutas nativas e, No entorno inclusive, da sua casa, você está no falando, entorno né? da E casa. também fora, né? Aqui são as Tem comunitárias, as né? áreas coletivas, mas acho que também o que eu quero dar conta é De você, por enquanto. isso. E tem também, eu acho que o que eu quero é pensar por enquanto numa micro escala, né? Então, poder plantar numa área de 1.000 metros quadrados, para mim já é muito. Então, poder plantar frutíferas, e a ideia é trabalhar com a produção de vinhos, hidroméis naturais feitos de frutas nativas. E acho que vem que isso vem ao encontro dessa ideia da regeneração do local, né? São gostosos pra caramba. Que... São bons, sem ter noção. Muito bom o que ela faz. É. Ah lá, pode dar seu palpite. Esse aqui é um vizinho que Olá. ele não aguentou. Não Ele só, quer falar eu quero fazer também. Ele propaganda disse que da... era tímido. Mas eu quero Vai lá. fazer propaganda para ela quando ela fizer Obrigado. hidromel, quando ela fizer vinho, pode comprar, uma delícia. É incrível. Ah, é? Você Sim. já tomou o hidromel Ela dela? já fez alguns testes Tem aí, aqui. tem aí. Tem aqui, inclusive, acho que. Ah, é? Tem ainda? Tem, Tem. a gente pode Olha, você consegue provar depois. experimentar, vale a pena, então fica aí, já pode anotar. Que Ó, vale a pena daqui Petinat, alguns meses ou exato. alguns anos, né? Alguns Falou, Mari. meses. Legal. A ideia é assim, como as frutíferas demoram, né, claro, para crescer, frutificar e tal, é um projeto de longo prazo. Mas daí você pode usar de Mas outros, né, exatamente, tem vizinhos aí. vizinhos, produtores da região. Já desde que eu cheguei aqui comecei a fazer esse mapeamento, né, de quem é que produz aí acerola, quem que produz aí Eu goiaba. tava passando pro Vitor ontem a coisa dos licores, que é muito fácil de fazer. É Ah. muito mais rápido, né? Não tem a coisa da fermentação, né? É, o É licor é por outro mistura, né? processo. Sim. E bom, e aí eu também trabalho com música. Ah, É. mas você toca ou Eu você toco, produz? canto, por enquanto é isso. Estou aí aprimorando também, Você me tem aprimorando composição sua, não? tecnicamente. Também tá rolando isso, também É. composições. E a Se quiser fazer ideia propaganda aqui, pode fazer também. Aqui esse espaço cabe tudo aí. é. Se já tem Legal. coisa pronta, se você quer deixar contato, tudo bem. Sim, Legal. bom, aí me Então sigam fala o que você então, faz. arroba Natália Peri no Instagram. E ali eu publico alguns vídeos, alguns covers, né, cantando um pouco da música popular brasileira. E a minha intenção é poder propagar justamente a música popular, a cultura popular. Então, até Você traduz a cultura popular, é isso? isso, É. eu interpreto a cultura Interpreta. popular. E isso eu acho que eu vejo como uma estratégia essencial para a regeneração dos biomas, inclusive. Né, trazer arte, trazer cultura, trazer a música. Você já tinha essa coisa no contato com a cultura popular lá em São Paulo, não? Já Já. também, sim. E onde você encontrava isso lá? Na minha família. Ah, na família, tá certo. Na minha família e também, assim, de grupos, né? Em São Paulo tem de tudo, então você encontra suas bolhas, seus nichos ali também. Tem muitos grupos que estudam o samba de coco, a capoeira. Então eu conheci um pouco assim, né, o forró. E aí dentro da minha família, né, tem a parte do meu pai, que é do samba, do pagode, faziam rodas de samba. Então desde ali já aprendi um pouco da percussão, um pouco de pandeiro. Aí na família da minha mãe era música caipira, meus avós tocavam. E Uau. minha tia me ensinou a tocar violão, canta também. E aí eu já. É, você nasceu nesse meio, né? Fui me identificando, mas nunca levei muito a sério, né?
E agora? E aí eu fui, é isso, minha história foi se dando nesse lugar de poder criar um pouco de autonomia financeira para poder sentir essa segurança, porque existe uma crença coletiva, né, de que artista não ganha dinheiro, que Como não? pois é. Como Eu não? acho que é um fato, né, social, de que é desafiador, Depende de se você desafiador. quer atender as demandas da mídia, aí você vai talvez sofrer muito, né? É, aí eu não vou Mas fazer o que eu se você quero, for né? autêntico, eu acho que é mais É. fácil. Sim. Pelo menos eu falo por mim. Acho que é isso, né? O artista se nutre muito mais fazendo o que tá com vontade de fazer, É. né? Com certeza. Escuta, então eu deixo o convite se você quiser dar uma palhinha para nós, porque vai ser interessante deixar no seu vídeo aqui. Ai, nossa, eu podia pegar o pandeiro. Tá legal, então a gente vai fazer. Mas aí eu já vejo essa casa, me parece que dá para morar, né? Já, só limpar agora. Ah, então eu tô vendo certo. Sim, Tá. é recente, né? Porque terminaram algumas partes importantes recentemente. Então agora acho que dá, assim. Tem Tem uma. água, tem luz, Tem tudo. água agora, isso, tem água quente, inclusive. Ah, é Então, do do aquecedor solar, aquecedor. né? Isso. Aquilo é placa fotovoltaica ou não? Aquece só água? Aquece só água, Só aquele água, é um né? aquecedor solar acoplado a vácuo. E aqui tem as placas solares que então também já tem energia solar. Além da energia da rede Ah, também. então você tem três formas. E Três tem de o fogão energia. a lenha ainda para poder Nossa, tem um esquentar a fogão. casa. Gente, como que eu não vi o fogão a lenha? Ah, Aqui, ó. gente do céu, eu não vi. Que legal esse fogão. Ele é um fogão, chama Ecofogão, né? Eu comprei ele, você compra a carcaça dele pronta e faz depois só o acabamento. E aí eu fiz esse acabamento de calcicite, que é uma É. técnica que usa um pouco de cimento, né, na terra. O Sundar, um bioconstrutor super talentoso, aí me ajudou também, fez essa bancada de pedra. Com a pedra do vizinho, a gente pegou aqui no vizinho. É, tem umas pedras chatas aqui perto, né? Tem. Ô Nath, posso dar um palpite que Pode. esse aqui fica ruim para ter o acesso ali um pouco, não é? Essa distância não limita um pouquinho. Um pouquinho, Eu acho é que se verdade. fosse uns 10 centímetros um pouquinho para Nossa, frente é verdade. facilitava para cozinhar, né? Nossa, é verdade. É. Como eu não testei, né? Não cozinhei ainda, não tinha Ah, mas eu percebido. olhei, eu já me vi cozinhando aí. Eu já pensei, vai ter esse ligeiro dobrar de costas assim. Não, ficou bonito, né? Dá pra você só por aqui. É, também. Mas é isso, realmente. Ah, legal, você fez aquela telha ali, né? Botou também aquela telha para dar iluminação. Isso, sim. Tem aqui e tem no banheiro também, pra poder entrar a E é luz. legal, né? Porque parece que tá acesa a luz, né? Eu olhei ali naquele canto, parece que era a luz acesa. A gente pode subir lá em cima? Pode. Ó, essas luminárias aqui eu que fiz também, de cabaça. E a luzinha aqui é uma luz baixinha, é uma luz de geladeira. Ah, é? Você compra luz de geladeira. Elas são super econômicas e fazem uma iluminação muito bonita. Mas isso é LED? Ah, não, você não sabe. LED, é É LED, né? LED, isso, é lâmpada LED de geladeira. Ah, isso aqui vai dar um aquecimento na casa, né? Vai. E você vai botar um fogão, outro, aqui, gás, o elétrico também? Vai ter um fogão a indução aqui, de duas bocas. Então eu já tenho até o buraco aqui para encaixar ele. Tá. Por enquanto eu estou usando ele lá encaixando. E aí, é isso. E aí a ideia também é testar ligar ele na placa solar, para ver se eu consigo cozinhar Se com a aguenta, energia né? do sol. Porque o fogão a indução ele não consome muita energia. Não? Não. Olha só. Ele tem a tecnologia do cobre, né? E a indução consome muito pouca energia. Então, fogão elétrico consome muita, porque tem resistência. Ah. Agora, a indução, eu quero ver se é possível, né? Usar com o sistema solar que eu tenho. Depois vamos perguntar para você se funcionou. Legal. E Bom, acho que essas vai dar. paredes todas, aqui eu tô vendo que é cordwood, né? Isso. Você escolheu que fosse cordwood aí, Escolhi. pela boniteza, certo? Pela boniteza, porque a parede sul é. O sul é de onde vem o vento mais frio. Então eu quis fazer uma parede grossa. É, Uma e no parede inverno não bate sem sol ali. janela. Então toda a face sul não tem janela. Você acompanhou, a construção do cordwood, não? Sim, O que que acompanhei e tem? botei a mão na massa também. Ah, você botou a mão na massa? Então você vai saber responder. Porque eu já vi cordwood que é mais próximo os rolos de madeira aí, né? Ah, E sim. o seu, o que que é aí que tem aí no meio? No meio é só o barro mesmo. Não tem nenhum ferro, nada, bambu, nada para segurar. Não.
Não tem. É. Mas então, essa parede assim não tem, de baixo a cima, de lado a lado, não tem nenhuma coisa transversal, nem. Não. Não tem. É co não. É tudo a massa do próprio. E Como ela. se fosse um cobe. É como se fosse cobe. É como se fosse um Porque a cobre, gente. entendi. E a gente foi fazendo de camadas. Camada por camada Ah, mesmo. tá, é, tem Fez que uma ser. camada, espera secar Espera bem. secar. Aí É, faz porque outra, senão espera vai. secar. Senão ela vai ceder. Vai É. ceder. Então foi mais ou menos essa mistura de cobe com cordwood. Legal. E que a massa tem capim também. É. Tem É. bastante palha. Você usou a terra direto daqui ou você teve que acrescentar alguma coisa? Terra daqui. Terra que tem A daqui. gente fez o teste, a terra daqui é muito boa para construção. Então, eu tô vendo que você, no, nessa tinta que você colocou nas paredes, não tem rachadura. Já deu certo da primeira vez? Deu. Porque eu vejo algumas pessoas penarem Ah. porque não consegue da primeira vez, e da segunda, e da terceira, e depois vai fazendo. É, eu tive sorte que o João, que trabalhou comigo aqui nessa parte do reboco, do acabamento, ele é muito bom, muito Mas experiente. ele já tinha trabalhado com isso antes. Já, já. Ah, ele já tinha E trabalhado. a gente fez testes, então a gente testou várias Ah, receitas vocês fizeram alguns para testes. comprovar o que era mais Que resistente. legal. Então, Bacana. aí a gente chegou numa receita lá que era isso, né? Duas partes de areia, uma de terra. Tinha cal, a gente colocou também um pouco de pó de serragem no reboco. Legal. Aí teve uma que ele colocou até o saco de cimento triturado para pegar A fibra, a né? fibra e o resquício do cimento, também ficou legal. Fibra, eu esqueci pra não jogar fora, né? Interessante. É. Vamos subir lá? Vamos? Vou primeiro? Aqui é um mezanino pequenininho. Que vai ser o lugar que você vai Vai dormir ser o aí. meu quarto só. Ele é Nossa, já bem tem até o quentinho. colchão. Já. Ai, olha que legal. E você não quis fazer uma outra janela do outro lado? Não, porque eu faço suco. É. É. Eu acho que eu faria se fosse para ter uma ventilação cruzada aqui. Ah, entendi. Porque, por exemplo, se você quiser descansar agora aqui, É muito é quente. quente, né? Já daria para abrir os dois. Pois é, pois é. E aqui Mas entre. a ideia é ter cortina também, que eu acho que vai evitar um pouco esse calor. Ah, não sei. Não sei. Ó, bota a mão aqui para você ver. Vem daqui, né? Quente, né? É. É, bem É quente. isso que eu te perguntar, entre a telha e esse forro tem alguma coisa ou Não. não? Não. Não, só a telha e fogo. O pessoal costuma colocar aquele negócio, não sei se é uma manta que reflete, sabe? Ainda dá para colocar. Você Sim. tira as telhas e coloca, né? Sim. Dá Se um. ficar muito insuportável, dá pra É. fazer isso. É, realmente. Mas eu acho que no inverno vai ser ótimo. O inverno aqui é bem Não, o frio. inverno vai ser legal. É, aqui nós estamos a mil e quanto? 1.100? É, 1.100, É, 1.200, por já aí. não é um lugar tão quente, né? É. Ó, vamos filmar Isso. você com essa paisagem aqui, que fica legal. Tá. Ah, então, ele é um ipê amarelo, né? Em agosto Ah, ele o fica ipê lindo amarelo! demais. Uau! Agosto, setembro, ele fica inteiro amarelo, assim. Ali também, é outro ipê. É outro ipê? É. Você, como é que você escolheu a sua, vamos dizer, A eu não minha sei, rama. é rama, né, que vocês Chama falam, rama. é. Eu escolhi, assim, eu queria que fosse próximo da casa sede, né? Porque como eu vou morar sozinha, eu falei, ah, quero estar Vai se perto, sentir mais vou me segura, de sentir mais gente. segura estando Você num sabe que lugar. eu pensei isso hoje, eu É. tava olhando a casa, mas ela escolheu um lugar muito perto, vai ter barulho de gente aqui. Mas é assim que é É isso bom. que você gosta. Quem vem de São Paulo quer ficar um pouquinho de barulho ainda, né? É, não, e assim é isso, né? Ter movimento, ter vida social, tá próxima ali. Entendi. Eu tô vendo várias coisas aqui já. Eu gostei dessa parede que você não desempenou, né? Ah, sim. Ela ficou com essas irregularidades que eu acho muito interessante, né? É, aqui foi uma outra técnica que a gente fez, De. que chama chouriço. E aí a gente colocou varal de arame, um varal de arame, assim, por tudo Jura? isso. E aí a gente pegou a braquiária, né, a braquiária longa, sem cortar, e aí você passa ela lá no barro E enrola e no arame. Ah, vai pendurando. pendurando no arame, você vai Gente, pendurando. essa eu não conhecia. Você É. tem registro disso? Você tem? Tem, Ah, eu queria que você mandasse tem, tem. para colocar, porque essa é nova para mim. Ah, sim. Muito É interessante. interessante porque a ideia era fazer um mezanino um pouco mais leve,
Ah, para tá, não para ficar mais leve sobrecarregar a ainda, tá? estrutura, mas a ideia era fazer, testar essa nova técnica que faz paredes leves e térmicas. Então, aí foi isso. Esse arame, qual que era? Você lembra? Não é aquele arame que eles falam cozido, recozido, não, né? Arame recozido. É esse mesmo. Você devia ter colocado ele duplo, triplo, talvez. Isso, era duplo. Trançaram, né? E botaram. Ah, a que distância um do outro, um arame do outro, você lembra? Eu acho que um palmo, Um palmo mais ou menos. que eu tô me lembrando, foi um palmo. Tá bom. E aí foi por isso que também fica essas irregularidades, né, da palha. Sei. Eu Eu queria que ficasse assim particularmente acho mesmo. mais bonito assim, né? Também. Dá uma sensação de conforto, aconchego, sabe? Uma coisa mais orgânica, né? Sim. Legal. A luminária de cabaça que eu fiz A também. luminária. Ah, ela. Essa cabaça é muito É muito legal, né? Essas legal. que são. Aí tem luz solar. Escuta, esse chão daqui é o quê? É É pinos? pinos, é E pinos. sem tratar. Eu Você deu. passei. Não, você comprou ele Comprei ele natural. natural, passei óleo de linhaça. Foi isso. Só isso. E agora, aí por cima a gente experimentou passar uma resina, que foi difícil de aplicar, inclusive, ó. Teve É por umas causa áreas que do óleo, acumulou. né? Não, é porque a resina em si era difícil mesmo, ela secava muito rápido. Então você tinha que fazer de pouquinho em pouquinho, aplicar, vai fazer de novo, aplicar rápido, porque ela secava muito rápido. Ah, Mas é uma porque. resina de mamona. Ah, é? É uma resina ecológica, desenvolvida só com mamona, resina de mamona. E onde você acha essas coisas, por exemplo, essa técnica aí do arame? Era o construtor que O sabia? construtor que sabia, a gente ficava sabendo, assim. E Ele caiu do aí céu ou você acha? Como é que foi? eu encontrei ele no PDC, é um grande amigo meu. Ah. É, a gente se conheceu no PDC em Porque tá, 2018. tem muita gente atrás desse povo, né? E principalmente que eu faço vídeo no canal e eles não acham, né? Ai, Eu não, mas conheço aqui meia foi um dúzia. desafio, que foi desafiador também achar, mas é isso, teve esse amigo que foi uma grande contribuição, que veio e escolheu ficar aqui um ano e pouco. Acho que foi quase 2 anos Ah, que ele ele ficou. ficou um ano e pouco? Ele ficou como voluntário aqui na casa sede e aí depois Mas ele. não gastou isso para construir essa casa. Isso foi muito mais rápido para construir aqui. Ah, não, foi lento o processo. Mas porque ele não trabalhava o dia inteiro, todos os dias. É isso, porque foi assim um processo bem artesanal de construção. Então Foi era tipo um assim. artesanato gigante. Tá, ia redirecionando, inventando, E aperfeiçoando as coisas ao longo da construção, é isso? aí às vezes tinha que mudar, tipo ele foi embora, aí eu tive que encontrar outra pessoa, aí demorou. Aí fim de ano, aí separa 2 meses a obra. Então você também trabalhou aqui. Eu também. É, eu No acho. começo, sim, fiz tijolo, porque tem algumas paredes que são de adobe, né? Ah, tem. Tem Isso. adobe, pau-a-pique, cobre, tem Isso. essa do arame. Cordwood. Uau! É uma mistura. Que bacana! Então, eu também, no começo, eu trabalhei bastante também, fiz bastante tijolo, aí chamei mutirão, vieram uns amigos da região também me ajudar. É, eu acho que isso que é interessante na construção com terra, porque ela acaba pegando gente, né, envolvendo várias pessoas, né? Sim. Que também gente que até nem sabia que era e descobre que tem. Que nem eu, tô descobrindo um monte de coisa agora, né? Descobre que dá para Que dá fazer, pra né? fazer assim, é. Escuta, você já deve ter planejado esse quarto, né? Onde que vai ficar suas roupas? Então, a ideia é eu vou fazer uma cama com gavetas, né? Ah, você vai fazer Então, ela. eu pedi isso pro marceneiro fazer pra mim. Uma cama com gavetas e provavelmente usar esses cardos Pendurar aqui também para ter alguma coisa umas para prateleiras, pendurar. né? Mas eu sou bem minimalista, tenho Você tem bem pouca coisa? poucas roupas, Tem algum segredo pra ser assim? Você foi se trabalhando? Como é que é? Você já é assim mesmo? Eu acho que eu sempre fui um pouco, eu não me apego, né? Eu gosto daquelas mesmas peças. Mas não precisa ter outras sobressalentes ali. Aí eu vejo que tem algumas que ficam lá, né, que você nunca usa, eu já dou embora, eu vendo, né? Tem essas plataformas que você pode postar para Tem, né? vender. Então é isso, eu vendo, dou pra amiga, faço trocas. Parabéns. É isso. Que esse é o seu signo solar qual que é? Aquário. Aquário. Ah, então tá bom, Tá já explicado. entendi já. Eu vou descer, daí eu te filmo descendo. Vai lá. Ainda vai ter corrimão ainda pra poder descer com as Ah, nós não Ah, vimos saiu bem. corrimão. Fala, não, tá bom.
Ah, nós ouvimos o banheiro, né? Vamos ver o banheiro. E tem isso aqui também. Gente, esse espaço você usou para uma... Que interessante. É, o lavabo, né? Eu pensaria, nem faria. Lava a mão no... Não. Alguém esqueceu. Alguém esqueceu aí. Não. Deixa aqui. Eu não ia vir de casaco um dia que nem hoje. Acho que... É, não sei. Nossa, que banheiro. Diferente esse banheiro. Ah, é banheiro seco. É ou não? Banheiro seco. É, né? É, mas eu tô pensando em abrir mão do banheiro seco. Por quê? Porque existe como é que é? O vermifiltro, que é um sistema de saneamento ecológico que eu achei mais interessante, assim. Até no sentido de receber hóspede, receber pessoas. Mas o vermifiltro, se você deixar a casa sem ninguém, não tem que alimentar de novo com minhoca. Ah, eu vou ter que estudar um pouco mais. É, porque ele tem um prazo ali que você pode deixar sem a umidade e comida para as minhocas, né? Ah. Porque elas estão no sistema fechado, não tá? É, pelo que eu me lembro. Eu vou estudar, senão também eu vou fazer uma BET, uma bacia de evapotranspiração. Uhum. É. Aí o que eu pensei foi assim, justamente para receber pessoas, se eu quiser alugar no Airbnb eventualmente. Eu acho que é uma experiência a mais que você está oferecendo, como uma informação a mais. É, isso é. Eu não pensaria no trabalho que a pessoa vai ter, não. É, né? Na estranheza dela. É. Porque aí você vai atrair as pessoas mais certas, combinantes com você, né? É, isso é verdade. Aí eu vou atrair as pessoas que estão mais alinhadas. Alinhadas, também. É. Mas essa é só uma possibilidade. Ainda não sei se vou fazer mesmo ou não. Uhum. Por enquanto é o banheiro seco. Tá certo. E aqui esse box. É, um box com as pedras que eu coletei na estrada. Aí a intenção também é fazer o acabamento... É, então. De Tadelact. Ah, você vai fazer um Tadelact. É, por enquanto eu vou passar mais umas camadas de tinta com cola, com bastante cola ali. Pra dar uma isolada, pra aguentar, né? Um legal, pouco, né? Mas aqui embaixo já tá bem impermeabilizado, eu usei o Veda Top mesmo pra poder impermeabilizar embaixo e colar embaixo as pedras. Você fala, ah, nas pedras, né? Onde tem as pedras. Uhum. E aí no restante, em breve, fazer o Tadelact. Você sabe fazer ou você vai... Eu vou aprender, mas eu acho que eu vou contratar uma pessoa que saiba fazer e fazer junto. Eu acho que é legal isso mesmo, porque não é muito fácil, não. E aqui seria o lavabo, né? Você... É, o lavabo. Ah, então, antigamente esse lugar que a gente tá aqui era um curral. Jura? Era um curral. Você tem a foto disso aqui? Tenho. Então eu queria que você me passasse hoje. Sim, passa. E aí o curral foi todo desmontado. A ideia era poder ter aproveitado as estruturas, os pilares do curral, mas não deu, porque eles já não estavam em muito boas deteriorado. Condições. É. Mas aí eu reaproveitei muita madeira, então o que eu ia falar é isso, que essas madeira, a maioria das madeiras que eu usei aqui era do curral. Gente... Isso aqui é candeia. Isso aqui você sabe as madeiras, candeia? Isso aqui, sei lá, é jacarandá, tipo, tudo madeira boa, muito boa. Madeira boa, que legal. Os degraus da escada... Degraus também. Eram tábuas do curral, né? As réguas que falam ali. Agora o piso você fez, né? O cimento queimado. Isso aqui é um eucalipto, um galho de eucalipto que caiu aqui, ó. O Marcelo galho de... fez isso aqui pra mim. Que legal. O chão foi feito, vocês fizeram também. O chão foi cimento queimado. É. É, eu fiz laje mesmo, laje, né, de cimento, com malha e tudo. É. E ali, aquele da... É aqui tudo madeira do curral. Tudo madeira do curral? Tudo. Gente, que bacana. Não precisei comprar. Muito legal. Muita madeira que eu não precisei comprar. Então é isso, dona Natália. Vamos pegar o pandeiro? Vamos. Ou a gente toca o Lau aqui, você que sabe. Ah, posso pegar tudo vocês... aqui, né? Tá bom, tá bom. Eu vou filmando então com o celular, porque preciso pegar de imagem. Aqui. Coisa mais linda é a lua quando cheia, ela
então, que vá para o mundo. Muito obrigada. Essa energia de que vocês estão colocando aqui, que está me fazendo bem para mim também. Ah, que bom. Eu estou aqui faz o quê? Uns 4 dias. Uhum. E estou, acho que, dormindo bem, do jeito que fazia tempo que eu não dormia. Olha, que coisa boa. Que aqui é silêncio. Sim, é um silêncio insuportável. Ensurdecedor. Ensurdecedor. Exatamente. Legal, Nath. Obrigada. Mário, quer dizer que aqui é a sua futura morada? Pois é, ainda não consigo servir o cafezinho, mas logo... Vai ter. Dá pra fazer uma recepção mineira aqui, de fato. Escuta, agora, a primeira... Eu já entrei lá dentro, né? Antes de você chegar. Primeira pergunta, por que você fez tão grande? Ou eu vim de uma casa tão pequena que eu acho que essa aqui é enorme? Eu acho que você veio de uma muito pequena. É. A dela tem 2 andares, essa aqui tem 1 andar só, né? Mas... Mas acho... o que é? A intenção é receber amigos, aumentar a família... Inicialmente, eu penso que eu sou, né, nós somos os primeiros a chegar aqui, ainda tem muita gente para vir. Eu acredito que aqui é um ponto para também receber as pessoas do próprio projeto, as pessoas que ainda não fizeram a casa, podem vir aqui. Gosto de receber gente. Porque a primeira coisa que você falou foi o cafezinho. Isso. Você gosta de receber. É, na verdade, assim, eu sou péssimo para fazer visita, mas eu gosto que me visitem, então... E a ideia também é essa, é ter um espaço que, se a família crescer ou não, mas assim, é ter um espaço já tem que uma reserva, mais, né? Demorar mais pra mexer. Uhum. Você construiu com tijolinho, você consultou um arquiteto pra fazer a planta, sim, como é que é? Foi... Ele te deu ideias, você já sabia o que queria? Na verdade, eu tenho um certo desespero de obras, eu não... Se dependesse de mim, eu ia pegar a casa... Você ajudou a mexer alguma coisa aqui da obra? Se dependesse de mim, eu ia fazer, ó, até uma casa pronta, só chega ali e monta, né? Uh-huh. Porque eu realmente essa não que gosto você muito queria. De obra. É. Mas aí a Débora, que é da Rizomaro também, ela é arquiteta, e ela falou, não, olha, eu sempre quis fazer uma casa, porque ela trabalhava em arquitetura numa outra área, né? Uh-huh. Ela sempre quis fazer uma casa, eu falei, eu nunca quis fazer, mas então se então ela usou você de cobaia? Foi, nós nos usamos de cobaias. Ah, nós legal. Nos usamos como um uso mútuo. Legal. Eu falei, olha, então eu não mexo com isso e você tem a sua chance. E aí teve umas 2, 3 desenhos antes desse, até a gente chegar à conclusão de que... Né, você visitou a casa da Natália, que é uma casa bem artesanal, muitas horas de trabalho artesanal, né? Mão de obra ali, mutirão. A sua é mais convencional, então é mais fácil, né? Aqui não chega luz ainda. A água, quando começou, ainda não chegava, tinha só um cano aqui em cima, não tinha água constante. A estrada ainda é uma barreirazinha. É uma barreira para as pessoas chegarem até aqui. Então, caminhão chegava, carro não chega ainda. Uhum. Então tinha que ser algo que fosse rápido, algo que reduzisse as horas de mão de obra, ainda que custasse mais. Porque no final acabou equilibrando, né? É muito, né, o preço da mão de obra quando você pega aqui, ainda mais na... Não, para você fazer uma mão de obra para bioconstrução, ia sair talvez mais difícil e mais caro. Isso, porque chegar com terra aqui em cima, chegar com fazer um mutirão aqui em cima, sabe? Não tem estrutura. Então foi um equilíbrio. Não, achar a mão de obra eu acho que é o mais difícil. É, bem difícil. Não é? Mas você cogitou isso, não? Você pesou? A Débora ofereceu. Eu falei, não quero brincar disso. Ela ofereceu. Mais problemas ainda pra mão de obra, né? Legal. E esse cabaninha que tem aí atrás, esse chalé, o que é aquilo? É que assim, antes de começar a construir, eu acampei aqui quase 3-4 meses no terreno. Com barraca? Barraca. Uhum. Tinha uma barraca mais ou menos ali onde tá o quarto. Você acampou por necessidade sua ou porque era uma experiência que você queria ter do local? Um pouco de tudo. Eu queria. A gente, né, morava numa casa coletiva no primeiro ano e meio, né? Na sede da Mamoê, né? Na sede, estávamos que na foi sede. No meio da pandemia que vocês conviveram lá com 10, 12 pessoas, não sei, ou mais. Olha, depende do dia. Depende do dia, fixo tinha mais. Tinha que 5, 6. É. Chegou até 8 fixo. Chegou até 8 fixo. Aí chegou uma hora que falei, não, gente, eu preciso pelo menos dormir em silêncio. Uhum. Mas eu tenho uma... Tanto que você pode ver, essa aqui é a rama mais longe, né? Eu realmente... Eu entrevistei ela mais perto. Isso. E agora é mais longe. Você tá nos dois extremos. Uhum. E... No entanto, viu, o Nath, ele falou que ele fez a casa grande porque ele gosta de receber pessoas. É, isso é uma questão. Interessante, sim, né? Sim. Mas talvez tenha que pegar a senha, né? Avisar antes. Exato, mas eu fiz longe pra vir só quem realmente quer vir, né? e quem faz academia, né? Exato.
Mas assim, então eu acampei um tempo aqui antes, também foi um aprendizado. Eu sempre tive muito problema de sono e aqui, nossa, foi Aqui é impressionante. maravilhoso para dormir, não é? Sim. E começar a acordar cedo também. O sol logo cedo aqui é incrível. E aí eu ficava numa barraca primeiro na estrada. Na Depois, estrada. aí quando foi feita a terraplanagem aqui para essa casa, eu comecei a dormir na barraca na casa. Fiquei uns 3, 4 meses até pensar, pô, vou fazer uma basezinha temporária ali. Então esse chalé ele foi Esse meio termo entre a barraca e a casa, né? Isso é um lugar fechado que dá para, inclusive minha barraca tá ali dentro agora. É um lugar que dá para dormir, dá para o pessoal que vinha fazer obra aqui ficava na sombra, trocar de roupa. E quando a casa ficar pronta, se eu receber visita que queira dormir, ela tem também a Tem privacidade também dela, ali, é um né? espaço ali mais privado. Legal. E a gente tem a intenção de receber muitos voluntários aqui na Mauê, né? A Mauê é um Você espaço. gosta dessa ideia de voluntários? Eu gosto. É assim. É um desafio, um aprendizado todo dia, porque. É gente nova todo dia, É toda hora. exato. É que é difícil explicar, porque ao mesmo tempo que a Mauê é uma coisa gigante, né? Ela também é um espaço dos indivíduos. Então a gente tem essa vila que onde a gente mora, que é mais para simular essa parte individual que a gente tem na cidade, que é mentira, né? Tipo, é muito mais agradável porque você conhece os vizinhos, você tem projeto com seus vizinhos. Eu morei em prédios a vida inteira e nunca tive um projeto com um vizinho, né? Então, isso me dá uma outra perspectiva de futuro, saber que logo logo eu vou poder ter na minha geladeira o vinho da Nath e de repente ir ali almoçar na casa O cogumelo do do outro. cogumelo do outro, visitar o Fábio, que é um cozinheiro absurdo, que é o pai do Vitor. Ah, Assim, é? nossa, não tem noção, a comida dele é incrível. Oh. Então, assim, a gente tem cozinheiros na Mauê, a gente tem várias pessoas. Eu acho que essa construção coletiva, sabe, de poder trocar. E, queira ou não, eu tive a chance, né? Eu tive a oportunidade de vir antes, tive esse privilégio de poder vir antes, né? Uma vida que permitia essa mudança, né? Não... Por causa da natureza do seu trabalho. Natureza do meu trabalho, eu também estava divorciado, né? Então, eu não tinha vínculos com a cidade que eu morava, onde eu estava. Você estava Meu vínculo livre. era profissional, porque eu tinha prestava muito serviço presencial. Mas no meio da pandemia, os serviços já estavam à distância, já era um trabalho home office. Então, home office por home office, esse escritório aqui é bem mais interessante do que o Do que escritório, o outro lá, né? isso, com poluição e tudo mais. Então, tendo esse privilégio de poder vir antes, eu também acho que é uma forma da gente preparar para quem vem depois, né? Porque você trabalha com educação, então você já pensa nisso. É. Exato, exato. Eu tenho uma visão assim, eu não gosto. Eu, apesar de trabalhar com educação, eu nunca fui professor de sala de aula, né? Eu trabalho com gestão e eu gosto de ver as pessoas fazerem bem aquilo que elas fazem. Então, eu sei que tem pessoas incríveis que podem fazer projetos incríveis aqui. A gente tem médico na Mauê que quer fazer projeto social com a população rural. A gente tem dentista que quer fazer atendimento à população que precisa. Tem psicólogo, tem artista, tem muita gente querendo fazer coisas aqui. Eu não tenho talento nenhum disso. Então, assim, eu vou colaborar do jeito que eu posso. Vir antes, Já preparar o me falaram terreno. que o seu talento foi muito importante para a formação do início, do embrião da Mauê. O meu talento é atormentar as pessoas para que elas pensem um pouco melhor naquilo que elas estão fazendo, né? Eu acho Para que melhorar a produtividade delas. é as pessoas, mais ou menos isso. É que assim, eu acho que a gente precisa ter. Nós somos um grupo heterogêneo e é justamente isso que dá força, né? Quando você é o mesmo princípio que a gente acabou aprendendo na permacultura, né? Você tem uma monocultura, Fica né? mais É vulnerável. muito mais vulnerável. Você tem uma agrofloresta, te permite uma maior resiliência. Então, um grupo diverso como esse, ele permite uma resiliência. Então, a gente tem pessoas que entram em desespero, dependendo da decisão tomada, e outros que estão super calmos e negociam. E aí, quando você percebe que a pessoa que na verdade está em desespero é porque ela viu algo, ela só não conseguiu expressar. E aí, você tem pessoas que são ótimas em negociar conflitos, em conversar com as pessoas e descobrir as necessidades. Eu acho que essa pluralidade, ela nos dá muita força para que a gente dê passos rápidos, mas não rápido o suficiente para ou errar o trilho ou pisar fora da linha, né? Então, quando a gente precisa dar um passo atrás, a gente também dá. Às vezes a gente precisa dar um passo atrás para poder pegar impulso, né?
Por exemplo, eu estava aqui, dei um passo atrás, fui para a cidade, porque eu precisava me concentrar mais no trabalho. Estava sendo difícil trabalhar aqui em horário comercial. Com a obra em andamento. Com obra em andamento, com muita gente As demandas do passando pela grupo. casa. Ah, Exato. E tá. aí, assim, tem dias que eu preciso almoçar em 15 minutos. E Tá. aí eu não vou. Não dá pra fazer comida em grupo que demora 2 horas. Exato. Às vezes você precisa ir num restaurante comer, no meu caso. É. Ou ter uma estrutura que eu posso fazer comida para uma semana. E como é que você faz comida para uma semana e ocupa a única geladeira da casa? Tá certo. Então. Então vamos falar que você tá alugando um espaço em Caxambu, que acho que a gente não Sim, falou exato. no Sou vizinho momento. da Nath na cidade também. Aham. Uhum. A ideia foi essa: dar um passo atrás para pegar fôlego e preparar o próximo passo. O próximo passo é tornar esse espaço aqui viável, né? Eu ainda não tenho energia elétrica aqui, ainda não tem porta, não tem janela, né? Ainda falta instalar a parte da tratamento de água. Mas isso gera ansiedade em você de querer vir logo pra cá, não? Quando eu estava na casa sede, sim. Agora que eu Lá aluguei um apartamento, tá eu. tranquilo lá. Tranquilo! Menos mal, Cara, né? obra nunca é tranquilo, né? E não é uma obra qualquer, é uma obra de mudança de estilo de De vida, estilo né? de vida. Então, isso que eu ia te perguntar agora, qual foi esse momento que você percebeu que você queria entrar, se lançar numa experiência coletiva, comunitária, porque isso ia te fazer bem? Porque eu vejo que você sabe bem o que você quer, né? Ah, saber a gente ninguém sabe. Eu acho Eu que, acho mas que pelo menos você ninguém fala sabe, assim. bem sobre o que você quer, sobre o seu processo. Então, eu ainda estava numa vida de trabalhar em São Paulo, morar em Campinas, estava ainda numa vida de cidade grande, trabalho corporativo. E nisso E não tinha pensamentos de escape não, nessas horas. nada, Aí nada. nada. Só uma sensação de que não estava Sensação de num. parafuso da máquina. Exato, exato. É aquela quando você tem consciência de classe, mas você não tem dinheiro suficiente para fazer outra coisa da vida e nem coragem suficiente de largar tudo. Então é melhor Então, não pensar, né? mas eu acho que ali teve uma oportunidade que foi o Vitor Geromina, da Rizomar, eles pediram uma ajuda para organizar o projeto deles. Como que você encontrou com eles assim? Eu sou amigo dos pais do Vitor há uns 20 e poucos anos. Já, Ah, né? tá. E aí o Vitor sabia do meu trabalho, sabia do dele, mas a gente nunca tinha sentado para conversar. Tá. Aí ele pediu um apoio para organizar a ONG, né? E aí foi desses momentos que ele falou que eu faço perguntas ingratas, né? Nós nos reunimos em São Paulo e eu fiz um workshop com eles sobre o que era a Rizomar, quais eram os projetos, como é que eles encaravam tudo isso e qual era a visão deles de futuro, né? Tanto que Mauê era um. Né? Ou pelo menos criar associações ou ajudar, era algo que estava tão periférico ainda, né? No projeto, mas fazia parte. Era algo que conectava todos os projetos, eles não tinham visto ainda. Ah, tá. Conectava todos os projetos, mas ficava ali no cantinho, como um dia. Falei, não, mas peraí, se você fizer isso de um dia já, você alavanca todo o resto. E a gente foi conversando sobre isso, mas eu não. Essa conversa não me colocava dentro do Você projeto, não se né? via Não. dentro. Quando foi que você percebeu que tinha um buraco que você caiu e não dá pra escapar? No final dessa reunião, eles me convidaram para um curso que eles dariam. Um curso semelhante àquele acho que a Nath foi. TDC, Você foi, né? né, Nath? De Não, no curso permacultura? do Vitor e da. É, eles também dão um curso, né? O Vitor e o Jerome não foi de PDC ainda. Foi um curso deles sobre movimento neo-rural, sobre energia, E colapso e você tudo foi de mais. curiosidade? Fui de curioso para poder dar pitaco no projeto deles, Ah, para entendi. Para ainda ajudar. subsídio para o projeto Isso. deles. E aí eu já saí de lá meio assim, nossa, esse negócio é interessante. E aí eu fui fazer um PDC também. Eu voltei do PDC e aí eu convenci os pais do Vitor, que não tinha nada a ver com a história. A gente falou, vamos tentar fazer uma, né? Vamos fazer esse movimento que eles tanto falam, né? Independente deles, a gente vai fazer esse movimento. E sei lá, a coisa foi tomando outros sentidos. E aí a Mauê começou a tomar sentido porque a ideia original não era fazer uma comunidade, né? A ideia original é assim, vamos ver de fazer um movimento neo-rural. E o Jerome e Vitor olhando para a cara da gente falando, mas espera aí, não faz sentido isso. Vamos fazer um coletivo e tal. E de repente veio uma pandemia e as crenças foram mudando rapidamente, os valores, a gente foi percebendo, conhecendo na verdade, né? A gente não conhecia todo esse universo de ecovila, de comunidade. Isso era muito desconhecido Você, né? para Eles mim. já tinham feito um Não, para levantamento mim, para para os pais você, para os deles, pais do né? Vitor, tá? Exato. E aí eles chegaram e falaram: "Não, a gente conhece várias pessoas incríveis que a gente pode convidar e tentar montar esse projeto".
E de repente, durante a pandemia, em 3, 4 meses, todo mundo se conversou, todo mundo se gostou da primeira vista. E falou, ah, vamos testar, e vamos tentar. E de repente, tinha documento feito, contrato, reunião, sonhos, entrevistas, conversa via WhatsApp. Foi um movimento muito rápido. Em menos de 6 meses, a gente saiu de, nossa, isso pode ser uma ideia de, olha, estamos assinando o contrato. Da compra da terra. Da compra da terra coletivamente. Então, foi muito intenso o primeiro ano. Como é que você chamaria isso que está acontecendo aqui? É Mauê, exatamente. Mauê. Você consegue dar um nome para isso? Nossa, difícil. Pois é, você está sendo um grande problema. É, porque ela não é exatamente uma ecovila. Não é uma ecovila no nome padrão, assim, que a gente imagina. Fecha muito, né? Fecha muito. É engraçado, o pessoal do meu trabalho me zoa muito. Fala que eu abraço a árvore. Eu falo, não, gente, vocês não estão entendendo. É um grupo que parte realmente abraça a árvore. Outra parte está ali por outros motivos. A gente tem... Ela é uma comunidade. Ela é uma associação sem fins lucrativos. Ela é uma comunidade. Ela é uma... Ou pretende ser uma incubadora de projetos. Eu acho que ela é plano de vida de boa parte das pessoas que estão aqui, né? Independente de como vai ser. Mais do que qualquer nome que defina. Exato. Ela é um espaço para alguns indivíduos conseguirem viver, explorar sua individualidade. Ela é um espaço também para aqueles indivíduos que querem viver o coletivo, conseguir viver o coletivo também. Então, ela tem essa área que é das ramas, que em tese é uma área privada, entre aspas. É, né? Você pode fazer um uso mais segundo as suas crenças, sonhos, né? Sonhos, a sua zona 1, sua zona 2, né? Mas que eu sei também que tem que perguntar para a assembleia do grupo, né? A associação. É lógico, não vou abrir uma casa noturna aqui com balada 24 horas, não dá, né? A gente tem... Não dá porque eles não vão deixar. Exato. Tem diretrizes, né, que nos guiam, mas que também foi decidido coletivamente, né? Uhum. Metade da terra, ela é proteção permanente. Não é qualquer empreendimento que compra um terreno gigante e fala, metade a gente nunca mais vai mexer. Né? E a gente nasceu a partir disso. Metade a gente não vai mexer, a gente vai preservar ou vai recuperar. Uhum. Da outra metade... 10% no máximo era coletiva de moradia, né? Então, contando a casa sede. Então, contando a casa sede. A casa sede ela tem o maior espaço. Aí você tem esses espaços das ramas e isso não dá nem 10% do que sobra. Então a gente já tem 40% de área produtiva, que parte está em pousio, parte já tem projeto para a gente começar. Está, né? Então, aberto para projetos tanto da comunidade de Mauê quanto de fora. Isso, né? Isso. Então, a ideia é que assim, se eu tiver um projeto que a Nath quer compartilhar ou que o outro vizinho, a gente pode fazer um projeto e falar, olha, mas a gente também vai fazer esse projeto colaborativo com um morador aqui de São Pedro, um morador de Airo. A gente consegue fazer esse projeto que não é só... Ele não é interno, ele não é algo... Aliás, nosso, eu acho não que isso é uma clubinho, característica, né? Não sei se está em estatuto e como é que é, de ter essa relação com a comunidade. Tá em estatuto, né? E a gente está justamente no ano de aprender a fazer isso, né? Uhum. A gente foi fazendo fases. A primeira fase foi, opa, chegamos na terra, como a gente organiza a convivência? Que é a casa, como é que a gente organiza a área base. Tem a infraestrutura das estradas e energia elétrica isso, e toma água. As decisões, né? Porque daí final do primeiro ano e o segundo ano foi para construir isso, para construir as estradas, para a parte elétrica. Então, o primeiro ano foi um planejamento do resto com ações na casa sede. Aí, o segundo foi de implantar esses projetos. A gente teve vários atrasos por causa de chuva, plano, tudo mais. E esse terceiro ano, então, a gente está fechando do segundo e começando a terceira fase, que é como a gente faz realmente esses projetos colaborativamente. Como é que a gente traz... Né, outros parceiros. Então a Rizomar está nos ajudando com o projeto da Fundação Toyota, com Águas da Mantiqueira. São vários projetos que estão conseguindo outras ONGs. Internamente a gente já tem outros projetos também. Tem gente que quer fazer, né, tem o Marcelo e a Gabi, que o projeto deles foi dentro da rama. Eles acharam um artigo científico de melhores formas de fazer recuperação da Mata Atlântica. Né, e fizeram um teste dentro da rama deles, plantaram várias árvores com as medições do projeto, tudo, né, seguindo uma metodologia científica. Aí você tem outras pessoas que não são tão mais assim estritas, são mais assim da experimentação. Intuitivas. Vou sentir a terra e vou fazer. É. E aí esse coletivo nos permite esses pequenos experimentos dentro de cada área, e quando é área coletiva, a gente faz as propostas e tenta descobrir como implantar. E a gente vai aprender isso esse ano ainda. Né, tá na...
Ô Mário, eu tô louco pra mostrar a sua casa, mas essa conversa tá boa. Mas pode mostrar, fica à vontade. Não pode mostrar, não. Eu quero falar o que, que você pediu. Eu vou ver se eu lembro depois de fazer a pergunta. Quando você pensou nessa casa, você falou assim, eu quero tantos quartos, eu quero tal área. Não, não fazia ideia do que ia sair. Nossa, e você então é um paraíso do arquiteto, porque é tudo que o arquiteto deseja. Débora, propõe aí e a gente vai vendo no caminho. Ah, vê no caminho. Vê no caminho. Tá. Ela fez uma primeira proposta de 2 andares. Eu falei, nossa, não. Não, 2 andares, não quero subir escada. Exato. Aí a gente começou a falar, não, gente, eu tô ficando velho, já é um terreno. Velho? Quantos anos você tem? Tô com 40 e poucos. Tá ficando velho muito 40 cedo. 40 e poucos. Não, mas assim, se é um projeto pro resto da vida, o resto da vida tem bastante tempo. Não, mas sabe o que eu penso? Quando você tem escada em casa, você faz mais exercício. Não, você fica meio... Você viu essa subida? Você viu esse terreno? Você vai subir todo dia essa subida? Uhum. Mas olha esse terreno, é 30 graus de inclinação. Ah, você vai subir todo dia pra fazer yoga lá em cima? De mais cedo? Cara, eu vou plantar frutas lá em cima. Vou ter uma motivação pra subir, né? Vou ter comida lá em cima. Então tá bom. A vista lá em cima é incrível. Eu já fui lá, é maravilhoso, então... Eu fui nas duas palmeiras ali. Eu acho lá. Que pelo menos dentro de casa podia ser ergonômico, né? Podia ser mais fácil. Ergonômico. Mas a ideia é assim, sim, foi um princípio ter uma casa térrea. Minha mãe, ela mora numa casa de 2 andares e ela volta em meio a ter acidentes, aí tem que colocar coisas, porque ela realmente tem que estar com 60 e poucos anos. Então você está se vendo nela amanhã, né? Então eu acho que assim, é uma preocupação que a gente não tem enquanto não tem problemas de locomoção. Uhum. Eu já fiquei 4 meses sem andar na minha vida por causa de acidente de moto, então... Escada é um trauma dentro de casa. Você foi do acidente de moto? Um dos acidentes. Não o que teve aqui. Ah, não foi não, o que teve aqui, é porque teve aqui outra pessoa. Foi o Marco, né? Foi o Marco. Foi o Marco, meu foi antes da Maueta. Mas é assim, eu acho que a casa terra ela é super tranquila de fazer a manutenção. Uhum. Ela parece grande mesmo. Parece mesmo. Mas não sei se porque... é o pé direito que é 3 metros, né? Isso. O pé direito é alto, não tem as divisões Vamos ainda. Vamos entrar lá? Podemos. Vamos lá. Pode entrar de sapato, né? Pode, pode. Por enquanto. Por enquanto. Ela é muito ampla, cara. É muito gostoso. Sim. Parece que os espaços são... pouca parede, né? É, a falta de parede dá essa... Dá essa impressão. Porque aqui... Você fez, for pensar que vai ter um armário aqui, o quarto vai ser um quarto de... Ah, aqui é um quarto? Ah, mas então você vai botar uma parede aqui? Sim, talvez um dia. Aqui. Talvez um dia. Eu vou morar aqui. Se eu achar legal ter uma parede, eu ponho a parede. Se não... Mas aqui é o quarto, então se você pensar que aqui é o quarto, sobrou a sala e a cozinha. Então é um espaço de, não lembro, 60 metros quadrados? 60 metros do chão, sem contar o deck ali, sem né? Sem contar o deck, sem contar o deck. É um apartamento gostoso na cidade, que é o que eu morava, mais ou menos isso. E escuta, e aqui é o quê? Banheiro? Banheiro. Não, peraí. Não, aqui o não era uma sauna. Exato. Olha que cabe 10 aqui dentro. A minha arquiteta mandou fazer, eu fiz, gente. Mandou fazer. A casa é maior, o banheiro é maior do que a cozinha. Mas na verdade gente isso aqui do assim, céu. Na verdade o banheiro é aqui, né? Aqui tem um banheiro com uma banheira. Ah. Aqui tem um espaço para quem quiser usar a privada separado do banheiro, então pode ter gente tomando banho. Aham. Usar aqui. E aqui é a pia. Aqui é uma pia, um lavabo, vai ter espaço de armazenamento de roupas e coisas aqui, né? Então é um espaço de armazenamento para não precisar ter armazenamento em outro lugar da casa. Então fica aqui nessa fica área. Aqui, exato. A pessoa vem lavar a mão. Você vai forrar essa casa? Não. Não? Não, só o quarto. Só o quarto? Um dia. Um dia, quem sabe, talvez. Fechar pelo menos o quarto para ficar escuro, fechou a porta, dá para dormir quietinho, mas... Legal, agora que eu tô vendo ali em cima, vocês fizeram o telhado em desnível, né? Uhum. E aquele vidro, ele abre? Não. Articula? Não, né? Não, ele é fechado mesmo. Uhum. Porque aqui, olha, essa janela vai ser uma janela gigante pra entrada de ar, né? Dá até pra sair por ela. Né? Dá. Se quiser fugir pelo banheiro. É, aquela ali também, Putz, olha, eu já dei um palpite na casa dos outros, né? Fica à vontade. Não aguento. Aqui podia ser uma porta-balcão que você saía pra lá, né? Aqui vai, por isso que ele é baixinho, é pra poder sentar. Se levanta da cama e senta olhando pra fora. Dá uma porta-balcão que tem um lugar pra sentar na passagem. Exato. Então talvez depois faça um móvel aqui pra poder sentar realmente. Uhum. São várias ideias. Mas assim, a gente deixou a estrutura que é mais difícil pronta. Você é assim na sua vida também? Não. Assim como? Um dia talvez, quem sabe? Na verdade assim, eu demoro pra tomar decisões. Porque eu quero tomar decisão acertada, mas depois que tomo, vai embora. Uhum. Já a casa, ela tá sendo um experimento. Como não era algo que eu... É, porque é a primeira vez que você faz uma casa pra você habitar, né? Isso. E eu acho que a gente muda muito durante
percurso. Uhum. Essa casa, eu brinco que ela é colaborativa, né? Eu falo que ela não é minha exatamente. A Débora fez uma ideia, mas na ideia da Débora, ali era uma janela e eram duas portas. Aí o pedreiro veio e falou, e se fizer tal? E aí veio outra pessoa e aí foi mudando no meio. A gente não tem a planta atualizada ainda. Né? Então tem várias coisas que saíram em outros lugares aqui que não estava previsto. Aquelas paredes daquele banheiro não era para ser ali. Então assim, ela foi construindo porque as pessoas vinham e chegavam e falavam, mas e se fizer? Eu falava, gente, eu não tenho. Vamos descobrir juntos. Legal. Né? Descobrir juntos. E o que, que é aquela? Aquilo é um buraco? Nossa, aquilo, é um... gente. Nossa. É uma caverna. Já... Ali é. O é que, que é? É sua adega de vinhos? É, vai ser os vinhos da Nath. Ah, vai ser para guardar os vinhos da Nath. Tá. Na verdade, aqui foi uma tentativa que ainda precisa aprimorar, mas a ideia é fazer uma cava. Né? As cavas, antigamente, elas eram fora da casa, subterrâneo, mas a ideia aqui é ter esse espaço para armazenamento mesmo. Se você reparar, ela tá no morro, uhum. Ela vai ser coberta. Então, você pode fazer um telhado verde aí, um gramado, né? Sim. Que anda em cima. A ideia é essa, é e daí mesmo. Vai ser um cômodo resfriado dentro da casa para armazenamento mesmo, uhum. De coisas, de colheita, de... É, e funciona, viu? E aí eu não preciso investir tanto em imóvel no resto da casa, né? Tendo isso aqui, eu não preciso ter um monte de armário aqui. Eu acho que fica uma parte, uma dispensa gigante. Escuta, você vai revestir isso aqui de algum jeito? Tô tentando descobrir ainda, ninguém sabe me responder isso. Mas o Tadelact, eu acho que é um material legal pra isso, né, Nath? Porque ele resfria bem. Uhum. E aí ele é impermeável também, pode... É, porque daí não vai mofar as coisas aí dentro. Sei lá. Vai ter uma ventilação? Vai ter tem uma abertura. Aquela aqui, abertura, né? Tem uma abertura lateral em algum lugar. Que a ideia é fazer a circulação, circular. Né? Que entre e suba. Vai ter uma porta. Vai ter a porta aqui, vai ser fechada aqui. Uhum. A gente precisa dar um jeito ainda de fazer uma nova isolante, um novo isolante por fora. Né? Pra não entrar. Aquelas mantas, assim, né? Que usa pra fazer telhado verde ou aqueles açudes. Olha, também. Cada um que vem aqui dá uma ideia. Então, se alguém estiver assistindo e quiser dar uma ideia, fica à vontade. Tá, então você lê os comentários depois do seu vídeo. Vou ter que ler os comentários. É. Mas, e o povo dá palpite mesmo. Ah, que legal. Porque a ideia é essa: é ter um espaço de armazenamento, porque. A gente tá longe da cidade. Não, acho perfeito. E eu gostei desse tamanho grande também, porque dá para guardar bastante coisa aí, né? Uhum. Eu já vi fruta durar muito tempo, assim, maçã, batata, porque fica no escuro, né? Ah, que legal. E refrescado, né? Tem um projeto argentino, se não me engano, de geladeira feita assim, não sei se você já viu. Não, nunca vi. Eu vi em algum lugar. Mas eu sei que baixa não sei quantos graus de temperatura, é muito legal. Então, mas essa aqui foi uma tentativa, a Débora falou, vamos tentar? A ideia foi dela? Foi. Uhum. É que assim, a gente pesquisa. Não sei se você reparou, do lado da casa 7 tem um forno de barranco. Sim, eu já vi. Você reparou o forno de barranco? Então, ela estava pesquisando isso, a gente achou o forno, aí virou uma. Uma cresceu. Cresceu ao contrário. Ideia. O João estava aqui e falou: o João chegou. O João é o que ajudou a Nath, né? O mesmo que fez a casa da Nath. Ele era um cara que. Vamos fazer, de repente, a gente tava conversando da ideia, de repente a gente olhou lá fora e ele tava cavando o morro já. Já tava. Isso, já tava no metade do buraco, já tava metade do corpo dele pra fora. Ele fez aquele buraco em um dia. Em um dia ele fez o forno. Falar nisso, você tem registro de foto, vídeo, alguma coisa daqui? Ah, daqui? Dessa casa? Dessa casa, Não. Tem fotos, mas nada organizado. Não, mas não precisa ser organizado, de uma etapa qualquer, para as pessoas terem uma ideia, né, como que era o terreno e tal. Tem sim. Não. Interessante que assim, aqui, né, onde está a casa, eu vim visitar essa área com a Adriana, que é daqui da comunidade também, que é permacultora. Vim visitar com o Henrique, que é permacultor que você vai conhecer, lá do Zambo também, né? Vim visitar com o Santiago, que também é permacultor, que é o que viria aqui, que fez o projeto de água. E todos que vinham, foram três vezes separados, todas as vezes, a gente sentava no cupinzeiro, que é mais ou menos aqui, eles sentavam e falavam, olha, se você fizer a casa aqui, você vai ter... Aí eles faziam uma leitura do terreno, olha, aqui é onde passa a água, aqui é onde passa o sol, e eles foram fazendo leitura. Então, quando eu falo que essa casa é coletiva, não é só a construção dela, o local dela. O pensamento dela, concepção. É um aprendizado de confiar naquilo que você não sabe, né? O que as pessoas realmente sabem. Falaram, eles vieram, todos tiveram a mesma percepção. E foi mais ou menos isso que saiu a casa. Não, achei bacana isso que você falou, É bonito isso. Porque é difícil, a gente vem com um trabalho, né? Que eu tenho que decidir, não, gente. Vamos contar com vocês, quem sabe decidir melhor,
A minha decisão é se eu aceito ou não a decisão da pessoa, se eu encaro, né? Eu acho que é até que ponto vai a coragem e a doideira de acompanhar as pessoas que querem seu bem também. As pessoas não vão vir aqui falar, e isso é uma coisa também difícil, né? A pessoa não vai vir aqui dar uma ideia para te sacanear. A pessoa não vai vir aqui falar, olha, faz a casa ali, olha, que é exatamente onde passa água, vai ficar ótimo. Tem uma... Não, eles vão vir fazer uma leitura mesmo. Então, é isso. Eu acho que, tentando complementar aquela pergunta sua, né, do que é a Mauê, né? Para mim ela é uma oportunidade, ela é uma decisão que a médio prazo, a curto, médio e longo prazo, para todo o resto, ela vai me obrigar a estar em situações de crescimento pessoal, mesmo quando eu não quero, né? Mesmo quando eu não estou a fim de crescer pessoalmente. A gente tem esses dias de que eu não quero mais, já cansei de crescer pessoalmente, por que eu tenho que fazer com essa vida? Pode zerar, vai para a próxima. E não, gente, não é assim. Se você está numa situação dessa, a gente vai passar por isso independente de onde estiver. Se eu estivesse na cidade, eu ia passar por esses momentos assim. Se eu estivesse em outra cidade, pelo menos aqui eu estou num grupo que todo mundo decidiu dessa doideira junto, né? Como é que a gente se vê juntos fazendo o quê? Então, sinceramente, eu gosto das pessoas que estão aqui na Mauê. Eu não gosto, bom, pelo menos eu nem conhecia meus vizinhos de prédio na cidade que eu morava. Então, lá eu podia me esconder. Aqui não vou conseguir me esconder. O dia que eu estiver aqui, chegou voluntário, a gente vai ter que fazer. Putz, não estou a fim de crescer hoje, gente. Eu posso deixar para crescer, evoluir na próxima encarnação, se tiver, né? E aqui não, aqui vamos lá. Como é que a gente, o que a gente tem que fazer junto? Como é que a gente vai decidir onde é que vai plantar? Como é que a gente vai decidir qual projeto que a gente vai aceitar? Como é que a gente vai trazer, sei lá. Eu não faço ideia do que vai acontecer, mas a sensação, tudo indica que sim, esse é um caminho de crescimento contínuo e de troca. Não é uma zona de conforto, né? A zona de conforto é na hora que eu fechar a janela, a porta, e aqui eu posso me trancar dentro de casa, e mesmo assim, se eu ficar muito tempo trancado, alguém Alguém vai vai vir vir aqui? aqui e falar: Tá vivo Oi, ainda? tá legal essa zona de conforto? Bora tentar fazer outra coisa, né? Cara, que Eu ótimo. acho que é isso, Ô, meu, eu acho que isso é uma atitude super inteligente sua, de Nada. se manter vivo, cara. Porque Exato. essas zonas de conforto, elas vão tendendo à estagnação, né? Sim. E eu tinha essa muito essa. Eu tive essa noção porque eu É saí de uma isso cidade quando? pequena. Eu saí de uma cidade pequena, Ah, então você maior tinha a do que essa aqui, memória, né? maior do que essa, né? Eu saí de uma cidade de 70 mil habitantes. E aí eu fui aumentando, né? Fui fazer faculdade, fui morar, morei em São Paulo, Brasil. Aí de repente eu fui voltando e falei, gente, é muito gostoso, é muito gostoso o anonimato de uma cidade grande. Porque é incrível, porque assim, Mas tem te coloca desafios para o crescimento. você consegue viver um ano dentro do seu apartamento com entrega e com. Se você faz home office, eu poderia ficar um ano sem falar com ninguém se eu quisesse. Só o atendente do coisa. Mas não é não é sustentável enquanto vida, né? Uma coisa é você sobreviver, a outra, como é que você faz para viver? E escuta, e você pensa no planeta, nas soluções mundiais, ou você está pensando na resolução dos seus problemas, Ah, se fosse suas só os meus questões? problemas, eu ficaria na cidade, trancado no meu apartamento, seria bem Não, mais mas espera um tranquilo. pouquinho, não, mas eu penso assim, para mim você está indo num caminho saudável, que Sim. tem uma consciência de que você se deixar, você virou uma planta sem luz e sem água ali, né? Então, assim, isso te levou a pensar no planeta ou veio tudo junto? Não tem como você fazer um movimento desse com um grupo desse sem pensar macro, né? O pensamento ele tem que ser macro, né? Na hora que você decide É porque não acaba, coletivamente. né? Você vai na comunidade, depois a comunidade é mais e Isso. mais e mais. Exato. A partir do momento que você está tomando decisão de coletivamente, vocês vão fazer um projeto para cavar buraco para passar água. Para que eu vou cavar buraco para passar água, né? E aí você, não, isso é isso é um planejamento de retenção de água. Por quê? Porque você tem um movimento de retenção de chuva. E aí você começa a repensar como as cidades são feitas, como as. Então, mas aí você foi aprendendo aqui isso, né? Porque você chegou por um caminho, né? Isso. É assim, é aquele momento que você vai fazer um curso de PDC ou você tem um primeiro curso desses, né? Igual da Rizomar, lá do Vitor do Jerome. É você tomar consciência daquilo que você já desconfia, mas você ignora, né? Eu duvido que alguém que esteja na cidade ignore 100% o problema mundial. A gente ignora de propósito para dar conta dos nossos problemas. E vir para cá é você
tomar conta dos seus problemas alinhado com os problemas gerais. Então, entendi. É você entender, por exemplo, eu não fazia ideia, eu não fazia ideia de que o vinho que eu tomava em casa era todo zoado com mais de 100 produtos químicos diferentes. Aí, de repente, no primeiro mês que eu tô aqui, eu vou virar vizinho de uma pessoa que quer produzir vinhos artesanais. Ela chega e fala do processo da indústria do vinho, você fala, nossa, então existe outra coisa. Aí você senta com outra pessoa que fala, não, mas você sabia que o saneamento básico rural, tá lá? Aí você vai descobrir, a pessoa é engenheira especializada em saneamento básico rural. Tipo, e aí não adianta, cada interação que você faz aqui, ela te tira da zona de conforto, mesmo que você queira ficar nela. Uhum. Então não dá para você fazer um movimento desse e ficar alheio. Tá. Né? E aí você começa a entender a movimentação política na prática, né? Então, política na prática, morar aqui e parar de consumir um suco de uva com trabalho escravo. Ou com café aqui na região, que dependendo do café, que ainda trabalha trabalho escravo. E aí você pode optar pelo café da pessoa que você conhece, o produtor, ou que é uma comunidade, é um grupo. Essa mudança de o que a gente come, o que a gente vive, ela acaba se tornando mais latente, né? E algo que é muito fácil você ignorar pedindo iFood. Sim. Então, pensando nisso, você se vê, continua trabalhando no seu trabalho que você faz? Você acha que... Quero ou não, trabalho numa área que eu gosto, que é a área de educação. Uhum. Por isso que eu perguntei, eu vejo que você gosta do que você não faz. Significa que ela não possa ser transferível para as outras coisas, não significa que não possa não, ter... Não, já está sendo, né, pelo que você está falando. Sim, aí. Sim, eu estou subvertendo, eu estou usando o dinheiro que eu recebo na capital para investir aqui. É uma forma, mas ela tem que ser temporária, né? Eu acho que eu tenho que pensar em formas regionais de estar aqui. Isso ainda para mim é um desafio, é algo que eu ainda vou ter que descobrir como. Mas não tem nada que você tenha atração, que nem alguém sabe que vai fazer vinho, outro... vai fazer cogumelo, outro gente, vai fazer mandala. Sei que eu vou fazer muita coisa. Mas você se vê fazendo alguma coisa, realizando concreto, ou vai ser nessa coisa das ideias? Não, eu vejo também realizando concreto, só não sei o que ainda. Uh-huh. Gente, tem muita coisa. Eu quero testar madeira, quero testar plantio. Ah, é carpinteiro? Não, eu sou... Eu gosto de dar martelada, só dou martelada. Assim, mas eu acho que assim, vou ter chance de experimentar muitas coisas. Uh-huh. O meu trabalho, que é algo que eu gosto, me dá a chance de fazer isso aqui. Então, logo, logo eu quero fazer aqui. Óbvio que a carga horária ainda é desleal, né? Então, é algo que, de novo, é um projeto para longo prazo. Legal. Tô começando uma outra fase da vida que eu não sei ainda para onde vai ser. Legal. Então, a minha sorte é que eu tô bem acompanhado. Sim, né? Você escolheu bem, né, seus companheiros? A gente se escolheu bem, eu acho. Então... Cada um está por um motivo, e eu acho que todo mundo tentando descobrir exatamente o porquê. Mas a gente está, acho que decidir o caminho juntos é bem interessante. Cara, muito gostoso escutar você, viu? Para quem estava tímido. Eu falei. Falou super bem, cara. Gostei demais. Você amarrou um monte de coisa que estava... Logo, tapou algumas lacunas que faltavam ainda. Ah, acho que tenta. Legal. Escuta, isso. Você já comprou a cuba porque você gosta de cozinhar? Não, o que que é? Eu gosto. Ou seus amigos cozinheiros? Não, eu gosto mais da comida dos meus amigos cozinheiros. É, né? Então você vai fazer uma cozinha bem legal pra eles se sentirem. Na verdade, aqui vai ter um fogão a lenha, mas eu decidi por um fogão a lenha de ferro. Aquele de ferro, sim. Isso, porque, de novo, custo mão de obra, mais material que o frete é caro pra chegar. Mas quando eu fui colocar, foi o mesmo preço de colocar um de ferro. Um de ferro que já tá pronto. Que é o tamanho certinho. Você vai sair, você vai, a saída de fumaça vai ser pra lá? Vai ser pra fora. É, por aqui, né? Se tiver a medição horizontal, né? É. Pega a inclinação. E já sai por ali. Eu consigo sair aqui. Mas eu vou... Aqui vai ser uma bancada. Aqui tem muita coisa pra fazer ainda. Uhum. Eu tenho amigos que são ótimos pra fazer. Eu sou péssimo pra fazer isso. Então você não tem a coisa definida ainda, né? Sempre pode mudar. A partir de que não tá realizado, pode mudar. Eu acho. Ou mesmo depois ainda pode mudar, né? Eu acho que a gente não pode... Assim, a gente tem que tomar a decisão de fazer. A gente não pode ter problema de mudar para melhor no caminho. Então, assim, por que não, né? A decisão que essa cozinha aqui, mas essa bancada não foi do jeito que foi planejado, essa pia tá num lugar que não foi planejado. Foi isso. Mas alguém colocou aqui, ficou legal, porque eu consigo trabalhar com isso, né? Como é que escuta, eu trabalho com isso? E os dejetos, a água e o esgoto, a água cinza, a água de esgoto, você já sabe, né? Água de lavar roupa. A parte de lavar roupa, ela vai sair daqui, da lavanderia. E vai pra onde? A ideia da lavanderia aqui é que assim, pô, você chegou com uma
produto da horta, alguma coisa suja. É mesmo, já é aqui, não tem que passar pela casa, isso, né? Então tem que lavar. Não, vai chover, vai chegar com bota suja. Então aqui é uma lavanderia, tipo, chegada de barro, né? Gente, olha que delícia isso aqui, esses vidros, né? Sim, não quero acender luz durante o dia na minha casa nunca. Muito legal. É. E aí, então aqui é uma lavanderia, barra chegada de alimento, barra vai ter uma bancada para trabalho manual aqui, uhum. Ferramentas, gosto de ferramentas. E aí vai... Porque a gente veio aqui, água, ah, né? É. Aí assim, vai sair daqui, a ideia original, por enquanto a ideia é fazer 3 níveis de processamento da água de roupa, e aí ponto final dela será o laguinho. Uhum. Porque durante a... Agora a gente está saindo da época de chuva, tá lotado, tá cheio. Mas na seca não. Ele não aguenta 8 meses sem nada de água ali. Uhum. Então a ideia é fazer essa corredeira aqui e aproveitar a água tratada, né? São 3 níveis de filtro até chegar lá. Mas a água de gordura mesmo, a água de lavar louça... E também da descarga, né? É, são 3 situações, né? Tem três segunda... situações? É, porque ali é água cinza de lavar roupa. De lavar roupa, e tem água cinza da pia. Tem água cinza da pia, que geralmente tem gordura, é mais difícil de processar. Uhum. Então ela sai por aqui, pega carona na água do box. Do box e da banheira. Da banheira. E ali fora, em algum lugar, uhum. ainda definido, porque os canos saíram ali, a gente precisa fazer essa mais uma parte que ainda não foi feita. Ah, sim, aqui dá pra sair pelo banheiro. A ideia é poder sair pelo banheiro. Você vai botar alguma barreira aqui, não? Vai ter uma barreira. Não, aqui pra poder sair. Vai ter uma escadinha. Vai ter uma escada. É, porque tem um espaço aqui atrás que dá pra fazer coisa também. Mas a ideia é que assim, vai ter água, parte da água cinza vai sair aqui, vai pra uma... Como que fala? Bacia de evapotranspiração, não? Não, a bacia Círculo das bananeiras. Círculo de bananeiras pra água cinza e uma bacia de evapotranspiração para as águas negras. Gente, agora que eu tô vendo a vista, para todo lugar que olha aqui é lindo, né? Aham. Uhum. Você toma banho olhando para isso? Pois é. É essa. Ok, ainda tem esse espaço aqui atrás, né? Que não sei o que, mas... Ah, é porque ficou por causa da cava ali, né? Isso. E dá uma distância do barranco segura também, né? Por isso que eu falei... Você pode botar umas plantas de sombra aí, né? Isso, e sair pelo banheiro em vez de dar uma baita de uma volta. É, aqui. Quando você quiser visitar as plantas. É uma casa meio alternativa nesse ponto aqui. Só que eu não sei quem decidiu, não sei quem deu a ideia. Eu falei, eu gostei da ideia, só põe. Só põe. É, não, é, tipo, esses azulejos não eram pra ir até o teto, mas aí de repente sobrou e foi até o teto. Essa casa foi realmente feita... É, coletivamente. Coletivamente. Dá pra voltar por aqui, se quiser. Vamos? Vamos sim. É isso aí. Ó, ficou. Nossa, olha que horário lindo pra pegar uma imagem aqui. Você já pegou, né, Nath? Você sonha com morar aqui? Não? Você já se imaginou aqui? Não? Já? Na prática a teoria é outra, né? Mas no sonho. Mas sonhar tá... No sonho tá legal. Tem muita coisa pra fazer, eu acho. Tem bastante coisa. E nunca acaba também, né? Uhum. Ainda mais se você vai ter 3 mil metros quadrados aí pra brincar. Sim. Aí mas não vou brincar acaba... sozinho. Eu não vou brincar sozinho. Não. Não, tô tentando convencer pessoas a brincarem comigo. Legal. Acho que tem que ter. Mário, obrigado. Foi ótimo. Imagina. Muito bom. Eu sempre que eu olhei pouco pra câmera com timidez, assim. Não, mas eu nem falo pra olhar pra câmera. Olha pra onde você quiser. Tá, já. Obrigado a você. Thank you.